serão 18 vagas subsidiadas pelo CREMERS aos médicos que atuam em emergências e pronto-atendimentos. Essas vagas, as inscrições encerraram em fevereiro. Tivemos ao todo 262 inscritos. Esses médicos devem ter registro ativo no CREMERS, sem pendências junto ao conselho, devem atuar em urgência, emergência, pronto-atendimentos, UPAs, prontos-socorros ou ambulâncias medicalizadas. E não devem possuir especialização concluída ou em andamento, nem via título de especialização via MB, nem em termos de residência médica. O sorteio será realizado, então, de forma eletrônica. Serão gerados, então, números de 1 a 262 para os inscritos, em uma lista que estará em ordem alfabética. A lista dos sorteados foi encaminhada previamente aos senhores, através de e-mail, e estará também disponível no site do CREMERS após o evento. Então, vamos realizar o nosso sorteio. Serão gerados, através desta forma eletrônica, dessa ferramenta, serão gerados 36 números. Os números de 1 a 18 serão os primeiros médicos que terão direito, então, às 18 vagas. Os números de 19 a 36 serão médicos suplentes para uma eventualidade de impossibilidade ou de desistência de algum dos colegas inicialmente sorteados. Então, podemos dar andamento ao nosso sorteio. Então, parabéns aos sorteados e aos suplentes. Né? Os números e os nomes correspondentes serão divulgados no site do CREMERS. Posteriormente, então, entraremos em contato com os colegas sorteados para passar as demais orientações em relação ao curso. Agradecemos, assim, a presença de todos que puderam nos acompanhar neste sorteio virtual e uma boa tarde a todos.